Estará comemorando 62 anos. Será uma comemoração diferente, sem alunos, sem pais, fisicamente, mas tenho certeza que onde estiverem a nossa comunidade, os nossos alunos, os nossos professores, os nossos pais, estarão unidos comemorando junto conosco esta data muito importante. Então, sintam-se abraçados, pais, alunos, funcionários, professores da Escola Irmão Weibert, todos aqueles que contribuem na aprendizagem, no ensino, na educação da nossa escola.